Você tem alguma planta que te remete à tua infância? É muito comum a gente ouvir de pessoas que visitam aqui o viveiro que quando ele era criança, ele e seus irmãos e primos costumavam subir num pé de jabuticaba, numa goiabeira ou em alguma outra árvore frutífera que a avó tinha no fundo de casa. Muitas vezes essas plantas são da família das mirtáceas, que é um gênero que congrega praticamente todas essas plantas que estão na nossa memória. Alguns exemplos: a jabuticaba, a pitanga, o araçá, o cambuci, o araçapiranga, o araçá vermelho, a pitanga roxa, a grumichama anã, a pitangatuba, a feijoa, sete capotes, gabiroba branca, gabiroba verde. Com certeza eu não lembrei de todas as espécies de mirtáceas que a gente tem aqui no viveiro, mas nada como uma lista do nosso estoque para tirar todas essas dúvidas. Venha ver, a gente tem muita mirtácea e a gente pode ajudar você e a sua família a criar uma conexão com essa planta, com essa família de plantas que a gente tanto gosta.